foi comprada, esqueceram de perguntar o nome dela. Mas os pretos não gostavam disso não. E tentaram arrumar um nome. E tentaram noite, lua, a Luanda. Mas nenhum deles deu certo. Então ela ficou sem nome mesmo. O coronel, quando tinha que chamar por ela, a chamava como Negrinho. E tudo que ele precisava, ele chamava por ela. Negrinho, vem cá me abanar que tá calor. Aí eu ia lá e abanava, né? Negrinha, vem cá tirar meu bicho do pé. Ele nem andava e tinha bicho do pé. Aí eu ia lá e tirava, né? Até que teve um dia que eu tava morta de fome. Porque ele só mandava, mas comida que era bom. E eu, que tava danada de fome, comecei a comer parede. Comia de lá, comia de cá, até aqui. Até que o feitor pegou ela no pulo roendo as paredes e foi correndo fofocar pro coronel. Neguinha, arrume parede! O feitor então ordenou: põe essa negrinha no quarto escuro! Chegando lá, eu fiquei assustada. Era tudo escuro, não dava pra enxergar nada. E eu ainda tava com uma fome danada. Voltei a roer parede. Uma coisa dura. E de repente, o quarto, que era todo escuro, ficou todo brilhando. O feitor que vinha passando pelo corredor viu aquele brilho e ficou desconfiado. Então perguntou: ei, diabo de negrinha, que brilho é esse aí? É um montão de vagalume, senhor. Amanhã de manhã eu vou enterrar eles no brejo. Na manhã seguinte, o feitor foi até o brejo ver se tinha mesmo algum vagalume. Cadê que não tinha nada? Quando deu de manhã bem cedo, o feitor me soltou. E eu fui correndo mostrar meus amigos que eu tinha achado a botija de ouro. A mãe preta me ensinou que para ativar a botija, bastava esfregar as palmas da mão e passar por detrás da botija. E assim vai cair um montão de moedas de ouro. E para desativar a botija, bastava estralar os 5 dedos da palma da mão. É só assim. O feitor viu os negros reunidos em volta da botija e foi de novo correndo fofocar pro coronel. O coronel, já sabendo da botija, perguntou pra negrinha onde estava. Não sei de botija nenhuma não, senhor. É só um montão de vagalumes. Ele, sabendo que ela estava mentindo, então a ameaçou: eu vou te colocar no tronco!
E vou passar mel no seu corpo inteiro, para que de noite as formigas listradas venham te devorar. De fato, ele me colocou no tronco e passou mel no meu corpo inteiro. Mas à noite, quando as formigas estavam se aproximando, os vagalumes apareceram, iluminaram a fazenda inteira. E é claro, as formigas correram de medo dele. Na manhã seguinte, o coronel foi ver se a escravinha estava mordida. Cadê que não estava? Faz mal não, espera a noite que vem, jurou ele. Deixou ela presa no tronco por mais 140 noites. Não, não, peraí, 140, como é que eu faço um som de 140 noites assim? Pô, assim em cima da hora, sem avisar? Pô, eu prefiro ir pra Record, credo. Até que um dia, a escravinha ficou tão magrinha, mas tão magrinha, que conseguiu se soltar do tronco. Chega, eu não quero mais. Pode chegar com a botija. Cansei dessa história. O coronel ganancioso logo já veio abrir a botija e começaram a cair as moedas. E de tantas moedas que foram caindo, a fazenda de repente começou a descer. Até que não dava mais pra se ver e nem ouvir nada. A fazenda cai embaixo e os pretos lá em cima, sem dono. E o coronel gritava: ei, negros do diabo, como é que para isso aqui? Sem sinal do coronel e nem do feitor, a gente pensou: somos livres! E no final, eu finalmente recebi um nome. A noite que vem.
Angola, Congo, Benguela, Mojolo, Cabinda, Mina, Quiloa. Aqui, onde estão os homens? Há um grande leilão! Dizem que nele há uma princesa à venda, que veio junto com os seus súditos, acorrentada, um carro de boi. Eu quero ver. Quero ver. Eu quero ver quando o zumbi chegar. O que que vai acontecer? Zumbi é senhor das guerras. É senhor das demandas. Quando o zumbi chega, é zumbi quem manda. De um lado, cana-de-açúcar. Do outro, cafezal. Ao centro, senhores sentados, vendo a colheita do algodão branco, branco. Sendo colhido por mãos negras. São nações escravizadas, de culturas assassinadas. É a voz que ecoa do tambor. Nascem milhares dos nossos cada vez que um dos nossos cai. Ágata. Nascem milhares dos nossos cada vez que um dos nossos cai. Marias. Nascem milhares dos nossos cada vez que um dos nossos cai. João Paulo. Nascem milhares dos nossos cada vez que um dos nossos cai. Cláudias. Nascem milhares dos nossos cada vez que um dos nossos cai. Nascem milhares dos nossos cada vez que um dos nossos cai. Nascem milhares dos nossos cada vez que um dos nossos cai.